Budelso Live, eu quero saber, gente, se você já curtiu o som do Intersom, o Arrebentou de Curuçá. É o Intersom e agora vai tocar pra fazer você dançar, balançar a noite inteira. Só quem é fã do Intersom Agitar a noite inteira. É o Intersom. Pediram o vídeo, tá aí pra vocês. É o Intersom. É o Intersom. É o Arrebentou de Curuçá. Baby, venha conhecer esse som que faz o povo estremecer. Venha pra cá, vem logo balançar. E a festa agora já vai. Eu quero saber onde, Com o Intersom. qual interior que você curtiu aí o Intersom de Curuçá. Manda um comentário no Budelso Live, vai. E manda só, é de levantar poeira. Dieguinho agita, Eu me lembro, gente, comanda, faz as melhores mixagens. que uma vez, Dieguinho quando eu trabalhava aí na M Projeção, de Castanhal, É o Intersom. eu ainda trabalhei no comando do Intersom, aquele comando laranjado que você lembra aí, que o grave do Intersom subia até no alto, não sei se você lembra. Já eu suave ainda trabalhei naquele comando lá, gente, quando eu trabalhava aí na M Projeção. Pensa no som! Com o Intersom, o negócio é muito bom. Manda Bora de Dieguinho! poeira. O nosso eterno Dieguinho! Isso é muito bom. Comenta, compartilha, vai! Dieguinho agita, ele que comanda, faz as melhores mixagens do Pará. Só que sente falta aí do Intersom de Curuçá, gente. Manda, faz Já vai comentando pra nós, vai compartilhando, vai me seguindo aí, vai! O arrebentão. É o Arrebentou de Curuçá! O arrebentão. É o Intersom e agora vai tocar pra fazer você Eu quero saber qual é o vídeo que você quer que eu gravo pra vocês da aparelhagem. dançar. Que vai Comenta, vai! É o Intersom. Esse Intersom Então, deixa saudade pra galera! fazer você dançar, balançar a noite inteira. É o Intersom, arrebentão de Curuçá. Que vai você se balançar, agitar a noite inteira. É o Intersom. Sinceramente, pra vocês, gente, Arrebentão. eu nunca curti o Intersom. É o Intersom. Mas pra quem curtiu, falava que o som batia muito, meu irmão. venha conhecer esse som que faz o povo estremecer. Venha Eu acho que o Intersom, balançar. você de Curuçá aí, eu acho que não tá na ativa mais, não. Intersom. Comenta pra mim aí se o Intersom ainda toca por aí pro Curuçá. Levanta poeira. Com o Intersom, o negócio é muito bom. Manda Só comenta quem é fã do Intersom, é!